início foi sozinho. Sempre pintei, sempre tive falta de canetas e lápis. E na altura eu andava de skate e fazia surf e vinha surfar de vez em quando a Carcavelos e via grafitis nos túneis de Carcavelos. Às vezes ia para Santarém, para casa dos meus pais, e via um Hexas debaixo de uma ponte. Via assim, eram os túneis de Carcavelos e era uma pintura em Lisboa e aquilo mexia comigo. E houve um dia que eu decidi começar a pintar. E fui uma grande superfície, comprei umas latas e comecei a pintar. Mas sem saber nada, portanto eu só queria pintar na rua. Eu via alguns grafitis pintados, queria fazer aquilo. Sabia que se chamava grafite, mas não sabia mais nada. O grafite, tal como música, ou a música tal como grafite, é feita por uma expressão nossa interior de dar qualquer coisa. Ou seja, os músicos a cantar, a tocar, nós a pintar. Em todos os formatos e feitios. A música nós temos desde a música punk, rock, hardcore, whatever, noisy. Sabes, quase as coisas imperceptíveis, inaudíveis, barulho, destrução. E temos um gradiente com milhares de estilos até à música composta e erudita clássica, mais trabalhada, mais, né? E temos milhares de estilos pelo meio. O grafite é exatamente a mesma coisa. Nós temos o lado cru, só da assinatura na rua, só do lado da destruição, o lado de ocupação do espaço público, guerra contra a publicidade. E depois temos milhares de gradientes de estilos até chegar ao lo-fame, digamos, ao fine art de street art. E é tal como a música, portanto, nós temos milhares de estilos. O surf está bastante presente, a família surfa toda, e o surf é algo que está bastante presente. Inclusive gosto de fugir todos os anos, uma vez por ano, algures, para surfar de calçõezinhos e água quente. Preciso desse lado. Foram esses dois desportos que me fizeram querer ir para a rua pintar. Portanto, eu sou um ex-designer, trabalhava em estúdios de comunicação e passava os dias agarrados ao computador. Estava-me a gostar de ver a vida a passar das 9 às tantas da manhã, todos os dias, os solos e as luas. Lá fora na janela eu não podia nem surfar, nem andar de skate. Estava ali fechado, ok, criava. Mas a criação também começou a ficar a estagnar. Portanto, a coisa gráfica também estagna, não é? Estou retido aquilo, a informação é aquela. E quando eu comecei a pintar, fui exatamente puxado pelo outro dos lados. Não, eu quero pintar na rua. Mas eu não sabia que ia dar no pneu. Eu não sabia que, não só que, olha, que ia ser o primeiro porteiro profissional de graffiti. Foi algo que eu há 17 anos atrás deixei de ser designer e agarrei-me. É isso que eu quero fazer. Já tinha os meus trabalhinhos, decorar isto, a sala de jogos, a lojinha, tananana. E de repente deu nisso. Não foi uma coisa programada, mas o surf e o skate são a base. A prancha de surf acho que é um objeto mágico. E então, hoje em dia temos as máquinas, mas antigamente construir uma prancha de surf, o shape, a arte do shape é algo que sempre me fascina. E o objeto em si, acho um objeto maravilhoso. Gosto da área de pintar. E depois, eu sou um surfista médio. Gosto. É onde eu vou buscar a minha adrenalina, nos mares um bocadinho maior, ali uns águas, as rochas, os riffs. Vou buscar os meus pontos de adrenalina aí ao surf. E depois tenho a sorte de ser de uma praia de onde saem realmente surfistas extremos. Né? Um João Macedo, um Nicolau, um António Silva, um Bermão, assim, entre muitos outros, que são surfistas que eu tenho a possibilidade de pintar as pranchas deles e eles vão surfar ondas que eu nunca na vida surfaria. Apanham ondas gigantes que não sou eu, mas eu estou lá. No caso do Macedo, né? Aqueles vagalhões de Nazaré ou em Maverick, vindo pintar para o Macedo, um que nós chamámos uma prancha, que era o Cosmic Dragon, que ele estreou em Mavericks em ondas absurdas. E eu tenho fotografias de, sabe, eu estou ali. E há esse lado do surf que mexe assim comigo. Eu tive uma proposta, eu e o Mart, pela Smart, portanto, que é a Smart for Two, Art for Two, e calçou-nos bem esta bota porque nós somos juntos Arm Collective e trabalhamos realmente dois estilos que se fundem. Eu com a natureza, com a floresta negra com luzes de energia,
o mar com os circuitos e caminhos e as suas caras, e no meio temos um universo que agarra em dois pontos. Lisboa já me inspirou. Lisboa hoje em dia, honestamente, diz muito pouco. Até 2007, nós vivíamos anos de ouro na cena do grafite. Descoberta de novos lugares, de encontros de núcleos de amizade, pequenas guerrilhas entre cruz, mas que foram tão saudáveis, sabes, àquilo que nós somos hoje e aos estilos que somos hoje e à evolução. Se fomos a ver, nós de Lisboa temos, eu não vou dizer nomes, não quero dizer nomes, mas temos uma catrefada de artistas que são internacionais. Ouve-se falar em dois ou três nomes, porque são nomes que se tornaram comerciais, que se tornaram blockbusters, não é não pela qualidade, mas por aquilo que se faz. Quando se gosta de uma coisa, só se gosta daquela coisa, não é? E nós, felizmente, em Lisboa temos muitos artistas que fartam de viajar, que são reconhecidos no mundo inteiro. Mas tu vês muito poucas obras desses artistas na tua cidade, porque nós não podemos pintar em Lisboa. Tens companhias de turismo de graffiti que vendem os teus trabalhos como se fossem, como se estivesse a pagar a entrada para um museu, não é? E tu não recebes nada com aquilo. Porquê é que eu vou estar a pintar na minha cidade e depois estou a dar de comer e beber a sei lá quantos que não me dão nada a mim? Então o investimento é só meu. Há uma grande camada, tu vês muita coisa estrangeira que para quem anda cá há muito tempo até não é nada, porque não tem historial, não tem valor na rua, não têm. Podem ter o valor pelo avôzinho ou pelo tiozinho que tem dinheiro e que compra os seus trabalhos dele na galeria, mas em termos de rua não é nada. E Lisboa estamos a ver muito isso, bate-se palmas a coisas que no nosso movimento, da nossa rua, não são nada. Alguns de nós vimos de uma época onde a palavra street art não existia. Portanto, o que era pintado na rua era graffiti. Não havia a palavra street art. Ou arte urbana. Não existia. Tu hoje em dia ouves falar de arte urbana e de street art, mas não ouves falar de graffiti, que é a base e que é a origem. Tens pessoas que pertencem a organizações que foram formadas ou tiveram a base por muitos de nós que vivíamos o graffiti e que, sem querer, sem sabermos, fomos dando as nossas dúvidas, as nossas ideias, fomos pensando o que é que deveria ser, o que é que deveria acontecer. Eu já pintei em 40 países diferentes. Eu tive 10 anos da minha vida onde andei a pular de um lado para o outro. Isto antes do Facebook ou do Instagram. Tu hoje em dia tens uma coisa que são duas redes sociais que são muito fortes e que dão créditos a pessoas que não fizeram nada. E tu tens artistas espetaculares, tu tens génios que não têm ou que não trabalham com redes sociais. Não querem saber das redes sociais. O que é que acontece? Tu tens vários universos, tu tens uma bolha, que é uma bolha pop rock, onde as coisas borbulham, andam ali os likes, andam ali os valores, os comentários, aquelas coisinhas, e depois tens uns universos, pequenas bolhas verdadeiras, de pequenos nichos. Essas pessoas trabalharam a coisa para esta bolha. Portanto, Lisboa está a ser trabalhada para esta bolha. Este pequeno nicho tem pequenos happenings, tem pequenas alturas que, rebentam aí. Quando rebentam, partem a louça, é claro. Mas estes não querem estar presentes nesta bolha. Mas depois tens uma questão que é... Tens um lado das marcas, tens um lado de perceberem que isto é esta cultura é uma cultura visualmente muito forte, porque é, não é? Isto é o que todos os putos hoje em dia sabem ler. Graffiti. Tens um teco, qualquer um sabe ler. Os mais velhos, não. E, ou seja, este lado tão comercial faz com que as cidades sejam apetecíveis e que Lisboa seja apetecível. Portanto, não me admira nada que nos próximos anos comece a ver prédios pintados com logos de marcas ou as marcas mesmo sérias a entrarem num formato arte.